Olha que receita incrível que eu venho te trazer hoje para o seu lanche saudável. Uma receita que é fácil, feita na frigideira, rápida, sem glúten e vegana para você, mas também uma receita riquíssima em compostos antioxidantes, com potencial anti-inflamatório. Tudo que a gente quer, né, gente? Porque é uma receita ultra saudável e que ainda é fácil. Você não vai perder tempo na cozinha saudável. E, gente, que sabor! Essa receita é deliciosa. Bora pensar ao contrário. Bem-vindos, pensadoras e pensadores, eu sou a Camila Vitorino. Você que quer ganhar mais saúde, já se inscreve aqui no canal Pensando ao Contrário, que tem receitas mais saudáveis para você, anti-inflamatórias, ricas em conteúdo antioxidante. E elas também são 100% à base de plantas, ou seja, são mais sustentáveis, ajudam o planeta Terra e os animais. Pessoal, bora curtir o vídeo, quanto mais curtidas esse vídeo receber, mais ele chega em mais pessoas, isso ajuda o canal e também ajuda outras pessoas, porque quem é que não quer um lanche saudável, que é fácil, que é saboroso e que é anti-inflamatório? Todo mundo, né? Então compartilha essa receita também com seus amigos nos seus grupos de WhatsApp e Facebook. Olha só o que a gente vai fazer. Eu tenho aqui uma tigela e eu vou começar adicionando na tigela meia xícara de farinha de aveia. Você pode substituir essa farinha de aveia por farinha de trigo sarraceno, ela também não tem glúten, tá? A farinha de aveia não tem glúten, mas ela pode ter uma contaminação, algumas pessoas não podem consumir nem a contaminação. Aí você vai comprar a aveia que está escrito na caixinha, sem glúten. Se você pode consumir contaminação, tá? Consuma a aveia comum, tá? Porque é só uma contaminação. Vamos adicionar aqui agora dois ingredientes que vão deixar nossa receita muito anti-inflamatória, é isso que a gente quer. E ainda saborosa. Eu vou começar acrescentando aqui uma colher e meia de sopa de cacau em pó 100%. Vamos colocar aqui. Qual a diferença desse cacau aqui para achocolatado? Esse cacau aqui, ele é puro, ele é 100% cacau, ele não tem aditivos alimentares, não tem açúcar, não tem leite em pó. Por conta disso, ele tem todos os antioxidantes do cacau super concentrados para você. E alimentos ricos em antioxidantes são alimentos com potencial anti-inflamatório, tá? Já queria perguntar para você, você tem esse cacau em casa no lugar do achocolatado? Me conta aí se você já compra, se você já é pensadora ou pensador. Porque sim, troque o achocolatado por esse cacau aqui, porque ele vai deixar suas receitas com potencial anti-inflamatório, tá? A gente vai acrescentar também aqui uma colher de sopa de sementes de chia, vamos colocar aqui. A chia, ela é super rica em ômega 3, uma gordura super necessária pra gente que é anti-inflamatória, pois é. Mas, gente, muito mais do que isso. A chia, ela é super rica em fibras solúveis. Essas fibras, elas atuam ali junto com a nossa microbiota intestinal. Deixam a nossa microbiota intestinal mais saudável e isso faz com que você ganhe saúde como um todo. Até ajuda a fortalecer o seu sistema imunológico, tá? Então, é muito legal você colocar a chia aqui. A chia tá aqui porque ela é saudável, porque ela é uma delícia, porque ela é anti-inflamatória, tá? E essas fibras vão beneficiar a sua saúde intestinal, mas não é só a saúde intestinal, é tudo. Porque, como eu disse, microbiota saudável é igual a corpo saudável como um todo, tá? Então consuma mais chia também. E por fim, eu vou adicionar aqui 1/4 de colher de chá de bicarbonato de sódio. Se você tiver hipertensão, tá fazendo uma dieta baixa em sódio, aí você tira o bicarbonato, tá? Bora misturar. Misturado aqui com sucesso, bora reservar. Vou pegar aqui 2 bananas, aqui eu tenho 140 gramas de polpa de banana, não precisa ser exato, pode ser 150, 160, um pouquinho menos, tá? Quanto mais doces as bananas estiverem, melhor para a receita, porque essa receita aqui é um lanche saudável, docinho e não tem açúcar, tá? Então, legal, se você tiver banana velha, melhor ainda, tá? Você vai pegar essas bananas aqui, pode ser banana prata, pode ser banana nanica, a minha é prata, tá? E aí você vai amassar bem para virar um purê bem lisinho, vamos lá. Ó, tenho aqui o purê de banana, agora você vai adicionar totalmente opcional 1/4 de colher de chá de extrato de baunilha. Aqui você pode substituir por canela em pó, lembrando que a canela em pó tem componentes anti-inflamatórios, olha só que legal. Eu vou acrescentar aqui 1 colher de chá de suco de limão, por essa você não esperava, tem limão nessa receita, tá? Bora misturar. Ó, misturei aqui, bora reservar, vamos pegar aqui as farinhas, né, a parte seca aqui. E aí, a gente junta agora esse purê de banana com essa parte seca. Ó, misturei aqui. Muito bem, bora misturar. Ó, misturei bem aqui. Vamos reservar? Vou pegar, é uma receita de frigideira, é fácil, né? Vamos pegar aqui uma frigideira, uma mini frigideira. O que que você vai fazer?
pego aqui azeite, pode ser qualquer óleo de cozinha que você tem em casa, tá? Mas eu sempre recomendo azeite porque o azeite ele é rico em gorduras monoinsaturadas, que são gorduras boas pra gente, tá? Então, ó, pegue passa na sua frigideira, passe tudo, tá? Até na borda. Muito bem. Vou pegar aqui uma folha de papel vegetal, que na verdade, gente, eu medi, eu peguei um rolo de papel vegetal, né? Que você compra em qualquer supermercado. Passei um lápis, medi e cortei, tá? Pra ficar com aqui o formato certinho da minha frigideira. Vamos colocar aqui, ó. Isso aqui é só pra não grudar. Se você não tiver, você pode fazer sem mesmo, tá? Geralmente não gruda com azeite, mas só pra prevenir eu coloco, tá? Mas é opcional. Vamos aqui amassar bem. De novo, pego meu pincel de silicone e passo. Não tem pincel de silicone? Você pode fazer com folha de papel toalha, tá? O pincel vende na minha loja, se você quiser um igual ao meu. Então, ó, vamos passar aqui. Tudo certo. E aí, a gente vai colocar agora essa massa do nosso lanche aqui. Vamos lá. Ó, espalha bem. Ó, eu arrumei bem aqui, agora eu vou levar lá no meu fogão, tá? Como esse meu fogão aqui, ele é muito forte, é melhor que a gente faça no fogão. Eu vou te ensinar como é que você vai fazer essa receita aqui. Vamos lá. Pessoal, eu tô aqui no meu fogão e olha o que eu fiz. Como o meu fogão, ele é muito forte, eu vou colocar aqui duas grelhas, uma em cima da outra, tá? Isso é o que você vai ter que fazer no seu fogão. Só que eu coloco três até, tá, gente? Porque realmente aqui não tem jeito. Tem até aqueles tipos de fogões que tem até uma boca que é mais fraca. O meu não tem. Então eu vou colocar três. Aí é com você, tá? Vamos colocar aqui, ó, em cima a nossa frigideirinha, tá? E aí eu coloco uma tampa. A minha frigideira não tem tampa, gente. Então eu peguei aqui de uma panela uma tampa bem velhinha, tá? É só você usar a sua criatividade, tá bom? Então agora o que a gente faz? Vamos aqui ligar o fogo no fogo mais baixo, gente. E agora você deixa aqui, tá? Você espera e daqui a pouco eu volto pra ver te mostrar o resultado final. Pessoal, voltei aqui com o resultado final. Gente, olha só que receita fofinha. Essa receita aqui ela é surpreendente, que é muito fácil, são ingredientes muito fáceis de você encontrar e de repente você tem um bolo de chocolate ultra fofo. Claro que não é bem um bolo de chocolate, né, gente? Mas parece, é isso que importa. Ó, no meu fogão demorou 15 minutos. Lembrando que eu coloquei 3 grelhas, por isso que demorou tanto, porque eu não queria que queimasse o fundo e realmente não queimou. Pode ser que no seu fogão demore um pouco menos se você colocar só 2 grelhas. Lembrando que aí você coloca naquela boca mais fraca do seu fogão, porque você não pode queimar o fundo, tá? Mas no final você vai ter essa receita aqui. Gente, olha isso. Olha que fofura pro seu café da tarde, pro seu café da manhã. Essa receita é realmente incrível. Rende para 2 pessoas. E claro, você pode guardar na geladeira. Validade 5 dias na geladeira. Essa receita é muito especial. Anti-inflamatória e fácil, ainda saborosa. Você tem que fazer. Então, ó, deixa a sua curtida aí e compartilha com as suas amigas e com seus amigos. Se você quer conhecer mais receitas saudáveis, conheça meu livro de receitas, o Pensando na Cozinha. Olha só a versão impressa, gente. Olha só que incrível pra você. Pega lá na minha loja online, lojapensandoacontrario.com.br. O link da loja tá aqui na descrição e no primeiro comentário. E tem a versão livro eletrônico, e-book também, pra você pegar lá. A gente se vê então no próximo vídeo. É isso aí. Até mais.